Daí, galera, meu nome é Vinícius Zaganeto e esse é o Xadrez Relâmpago. Muito bem, sexta-feira é dia de armadilha na abertura, vamos lá. Partida escandinava. E aí, o que que é partida escandinava? É isso aqui, ó. E4, D5. É estranho? É estranho, mas foda-se. Vamos lá. Vamos ver qual que é a armadilha aqui. Peão por D5, dama por D5. Pô, mas é dama já no começo? É, maluquice, maluquice. Vocês sabem, eu só gosto de partida retardada. Cavalo C3, dama A5. Aí joga aqui um D4, né? Já que o cara não pode jogar peão de rei, vamos jogar peão de dama então, né? Cavalo F6. Aí bispo C4. Aqui, ó, só de curiosidade aqui, eu acho melhor aqui um cavalinho F3. Joga um bispo G4. E aí o cara pode jogar ou bispo E2 aqui, ou então aquele H3, aquele famoso peão que não serve pra nada, aquela guampa maldita ali. Mas né? O que que eu vou dizer? Mas o cara não jogou o cavalo F3 aqui, o cara jogou bispo C4. Bispo F5, né? Vamos ativar essas peças aí, Megazords aqui. Aquele sutil como um elefante no milharal aqui, esse bispo D2 ali, ó, pra atacar aquela dama. Ninguém tá vendo, né? Ninguém tá vendo que o sonho do cara é tirar esse cavalo daí. E aí ele joga E7. Errou! Mas que é isso, meu colega? E7, que lance, porco. Sério mesmo. Joga aqui, ó. Joga aqui um C6. E eu falei E7, mas eu sou puta merda. Eu vivo errando essas bostas. Desculpa aqui. Vamos lá, de novo. E6. O cara jogou E6. Ah, velho, para. Que bosta. Vamos lá. O cara jogou E6. Cavalo D5. Aí, acabei de falar. Acabei de falar. Ó, tá atacando aqui. Bispo tá atacando lá. Vamos botar umas setas aqui. Tá aí, ó. Olha que maravilha. Só dá pra fazer isso aqui. Dama A4. Dama A4 única. Opa. Bispo B5 cheque. Ó o duplo. Ó o duplo. Aí você pensa. Nossa, velho. Agora é só tomar aqui. Beleza. E aí, olha lá. Cavalo por peão cheque triplo. Aqui, ó. Garfo triplo. Que maravilha. Ganhou a dama aqui. Acabou. Acabou. Sensacional, a única vai ser mexer o rei, perdeu a dama, acabou o jogo, podemos ir tomar chope já. E é isso aí, galera. Dúvidas, perguntas e trollagens aqui embaixo nos comentários. Se inscreva para receber as novidades do canal, que toda segunda-feira tem finais e sexta aberturas. Clica aí na sua tela para ver mais um vídeo do canal Xadrez Relâmpago e bom xadrez a todos. Falou!